partida do campo 2. Spark B 7, Fugas 7. Trai, Cugas, convertido. Placar, parcial, Cugas 14, Spark 27. Ai, gente, caralho! Trai, não convertido, placar parcial. Cougars 19, Spark Bay 7. Por favor, as equipes de São José e Tigres adulto, mandem o representante para a mesa de habitat pelo sorteio da próxima partida. Obrigado. Papi, ¿todo bien? Hola,
Já se inscreveu no sorteio? É, você. Você aí. É só passar aqui e pegar um cupom. Tem um kit do Lions esperando por você. Voltou pra dele ou não? Não, é irmão dele. Tá. Ah, então não sei quem. Parece o Felipe. De longe parece o Felipe.